E aí, para quem não me conhece ainda, eu sou Rani Marcos, sou fisioterapeuta, osteopata, criador da metodologia Desvendando a DTM, tá? E aí, hoje a gente vai falar como o estresse afeta a dor na ATM. E para começar, eu gostaria de explicar para você por que não saber a anatomia, não saber fisiologia, piora a dor do seu paciente. Piora o tratamento que você oferece para o seu paciente. E se isso é uma defasagem dentro do nosso ensino, imagina como não é o comprometimento das nossas funções, da nossa função profissional. Então é super importante que você entenda. Se você for como eu, e aí eu quero que vocês digam aí, falem aí, eu tive aula de anatomia. Onde a aula era com cadáver já deteriorado, talvez alguns de vocês não tenham tido com cadáver, mas com peças plásticas. Uma anatomia totalmente topográfica para dizer só que aquilo existe, ó, isso é a mandíbula, aqui é o côndilo, aqui é o processo coronoide, aqui é a glenoide, aqui é o mastoide. Só isso para dizer que existe aquela estrutura. Sem correlação clínica nenhuma, sem fisiologia nenhuma, integrando a anatomia, ou melhor, deixando a anatomia totalmente solta, deixando a anatomia totalmente paralisada, como se fosse apenas um objeto inerte que não funcionasse para o tratamento do paciente. E se você passou por isso igual a mim, você deve perceber a limitação que a gente tem de, no início da carreira, de construir um raciocínio clínico. Que aí tem limitação, assim, ah, não sei por onde começar, não sei como isso acontece. Vem dessa defasagem exatamente do raciocínio clínico, da anatomia, do aprendizado lá atrás na faculdade. E que nos conduz a uma perspectiva de tratamento, de raciocínio clínico, onde categoricamente você não conecte nada, fica tudo solto, só sintoma por sintoma, você só quer protocolo de tratamento. E aí não tem como você melhorar o paciente com protocolos claros de tratamento sem integrar anatomia, fisiologia, biomecânica e esse raciocínio clínico. E dentro dessa perspectiva, quando a gente fala do estresse no paciente com disfunção de ATM que chega reclamando de dores, é exatamente esse ponto que eu quero pegar agora. Porque quando você coloca a culpa no estresse, você vai controlar, querer controlar puramente apenas o fator estressor. Como se seu corpo estivesse 100% sadio. Como se seu corpo estivesse 100% equilibrado. Mas o fato é que pessoas com estresse altíssimo, mas com o corpo equilibrado, não sentem os mesmos sintomas. Sabe aquela história de pessoas que dizem assim, ah, doutor, eu tô com a dor no joelho, mas eu acho que é da idade. Sim, e o outro joelho que tem a mesma idade e não dói? O que você tem que entender é, o estresse ele vai sim afetar você, vai. Mas se o seu corpo tiver condição anatômica, biomecânica, neurofisiológica para absorver esse estresse, diluir de forma metabólica, hormonal, diluir de forma integrativa esses comprometimentos, eu garanto a você que diminui o sintoma do paciente. Quem aí é extremamente estressado, eu vi a físio Clara, falando, ela mesmo era paciente, fisioterapeuta e paciente. Quem aí é esse paciente? É profissional e é paciente. Sente isso, sente as dores. Eu quero provar hoje a vocês isso.
E aí eu quero fazer um pacto com vocês. Eu mostro como é possível você relaxar através da estrutura corporal. A integração neurofisiológica e relaxar para poder você entender como não é só o estresse, o corpo precisa estar bem. Olha aí, Clara Monteiro. E aí vamos fazer um pacto comigo. Liliane, se a gente chegar a 80 pessoas aqui ao vivo, se a gente chegar hoje aqui a 80 ao vivo, então cada uma compartilha para três amigos. Se a gente chegar a 80 pessoas aqui ao vivo, eu vou fazer uma dinâmica top sobre isso, e eu quero uma pessoa para a gente ir guiando isso. Então, a gente compartilha, cada um compartilha para 3 amigos, e a gente vai fazer uma dinâmica para associar esse estresse. Quem gostou aí, bota eu gostei e já compartilhei. Coloca aí, já compartilhei. Enquanto isso, eu vou seguindo o conteúdo, tá? E assim que a gente bater 80, a gente segue para a dinâmica, que é um bônus que eu quero dar para vocês nessa live de hoje, tá bom? Certo? E aí, ó, gente, 3 erros no diagnóstico relacionado entre estresse e ATM. 3 erros desse diagnóstico. Primeiro erro é você tratar o estresse sem perceber as suas relações fisiológicas até chegar no sintoma. A primeira coisa é essa. Por quê? Para o estresse gerar sintoma, o que é que deve acontecer? Para o estresse gerar sintoma, ele afeta o corpo, o sistema nervoso autônomo. Ele vai receber aquele pico de estresse. O pico de estresse gera simpaticotonia, descarga de noradrenalina. E essa descarga de noradrenalina vão para os tecidos, gerar a reação fisiológica de luta ou fuga. Essa reação fisiológica de luta ou fuga vai fazer com que o corpo traga vasoconstrição, tensão miofascial, aumento do tônus muscular. A reação fisiológica para o corpo correr, para o corpo se salvar. O grande detalhe das pessoas que são estressadas, emocionalmente alteradas, e aí vai esse erro, é que estes são estímulos cronicamente que afetam o corpo. E esses estímulos cronicamente afetando o corpo vai gerar o que a gente chama de uma desautonomia. Uma desautonomia, uma alteração do sistema nervoso autônomo e um desequilíbrio nesse gradiente parasimpático e simpático, onde o parasimpático vai tentar equilibrar esse simpático. E aí vem o detalhe. O detalhe maior está aqui. Anota aí, pega o caderno, papel e caneta. Quem está anotando tudo, coloca aí. Anota tudo aí. Quem está anotando tudo, coloca aí. Tá? Quem está anotando tudo, coloca aí. Papel e caneta. Existe uma região dentro do tronco encefálico denominada de locus ceruleus. O locus ceruleus é uma região, um núcleo, uma porção dentro do tronco encefálico. E essa porção dentro do tronco encefálico, ela é responsável pela produção de grande parte de noradrenalina do corpo. E, pasmem, quando ela forma a noradrenalina, joga lá no sistema, ela está muito próxima aos núcleos trigeminais no tronco encefálico. E esses núcleos trigeminais, eles são afetados. Eles recebem interferência dessa excitação do locus ceruleus. E essa interferência, trazendo aqui de forma bem básica para vocês,
ela vai aumentar a descarga do nervo trigêmeo, através dos seus núcleos trigeminais, que são quatro, anota aí: mesencefálico, sensitivo principal, motor e espinhal. Esses núcleos vão gerar, puf, eferência. Então é como se fosse o seguinte: o estresse vem e o locus ceruleus está lá trabalhando. E o locus ceruleus começa a trabalhar tanto que ele começa a bater, a interferir no relacionamento das estruturas ao redor. E esse relacionamento das estruturas ao redor vai fazer com que o corpo do paciente responda a isso. E o corpo do paciente respondendo a isso vai responder com comprometimentos importantes. E vai responder com... Vai inchando para depois extravasar. E extravasa com aumento da tensão muscular. Caraca! Coloca aí, gente. Caraca! Veja só. É impressionante como isso interfere. E aí, Randy, isso daí pode gerar interferência na questão auditiva, na questão de percepção, sim. Porque um dos ramos do trigêmeo, o aurículo temporal, ele inerva essa região. Um dos ramos trigeminais tem interferências oftálmicas na porção do seu ramo oftálmico, na percepção, na sensibilidade dessa região. Podem gerar dor, tensão e muitas coisas associadas a isso. E dessa forma, a gente ter literalmente um problema com os pacientes. E aí, dessa perspectiva, você precisa entender qual é a relação que o seu paciente tem de desequilíbrio para reequilibrar internamente. E dessa forma, ao reequilibrar internamente, você diminui a sobrecarga fisiológica e dos músculos dentro de uma perspectiva funcional, do que o seu paciente está sentindo, do que o seu paciente está trazendo de informações. E aí, dentro dessa forma, dentro dessa perspectiva, você tem alterações que ninguém vê, que nenhum exame vê, mas o paciente está sofrendo, porque é fisiológica. Porque é relacionada diretamente para isso. E eu quero trazer uma prática para você. A gente chegando em 80 pessoas aqui, então compartilha. Cada um pega 3 pessoas, compartilha. Que eu quero fazer uma prática para vocês sentirem o relaxamento. Sentirem como a lesão, disfunção em crânio, altera o nível de tensão e o nível de desequilíbrio que o seu paciente tem no sistema neurofisiológico, e como isso equilibrado vai diminuir a sobrecarga que o corpo sofre. Veja só.
Veja como isso já vai conduzindo essa perspectiva. E essa é a importância de equilibrar o crânio, o trigêmeo, dentro dos estímulos agressores que a gente vem tendo no dia a dia. E o que a gente vem tendo no dia a dia é extremamente difícil da gente controlar os fatores externos de 100%. O que é que a gente precisa? Minimizar o sofrimento dentro do corpo para que o máximo de estresse que chegue, o corpo absorva e flua. Dentro disso, integrando uma condição neurofisiológica melhor. Caraca! Bota aí, gente. Caraca! Que demais! Dentro dessa perspectiva, Rani, o que eu preciso saber para não prejudicar o meu paciente? O que eu preciso fazer para não prejudicar o meu paciente? Primeiro, não generalize a dor do paciente colocando a culpa apenas no estresse. Essa é a primeira coisa. Para de colocar a culpa no estresse. O estresse é importante? É. O estresse afeta o paciente? Afeta. Mas o que você pode fazer como profissional é eliminar os comprometimentos dentro do corpo do paciente. E ao trazer essa perspectiva, você vai gerar a condição neurofisiológica para o paciente responder aos estímulos. E quando você criar essa percepção, você vai achar inadmissível utilizar Botox no paciente para diminuir a tensão. Você vai achar inadmissível colocar placas mio-relaxantes em pacientes para diminuir a tensão. Você vai achar inadmissível colocar dry needle no paciente para diminuir a tensão. Você vai achar inadmissível fazer massagem na TM para diminuir a tensão. Porque existe uma perspectiva clínica clara, funcional, fisiológica, que não nos ensinam na faculdade, que não nos dão base para avaliar o seu paciente. E dessa perspectiva, a gente precisa ter clareza, gente. Precisa ter clareza para evoluir o paciente. E aí, quem quer de fato ter o seu paciente sem dor? Quem quer ter de fato o seu paciente saindo do consultório e transformá-lo em seu melhor marketing? O melhor marketing do profissional é o paciente dizendo: ah, eu fiquei sem dor com doutora Vanesca, com doutora Joelma, com doutora Priscila, com doutora Eliane, com doutora Gláucia, eu fiquei sem dor com doutora Maju, com Clá Monteiro, eu fiquei sem dor, ela é ótima, um anjo, um anjo. Essa é a realização de um profissional. E aí, você precisa aprender isso. E uma das minhas maiores motivações foi ter procurado profissionais para cuidar da minha filha e não ter encontrado. E eu resolvi estudar e abraçar essa causa para ter pacientes sem dor, formando profissionais expert em ATM, expert em mudar a vida das pessoas. E aí eu quero, a partir de agora, tá? A partir de agora, trazer uma dinâmica para vocês, tá? Trazer uma dinâmica bem especial, bem interessante, tá? Gente, é o seguinte, você precisa entender isso, eu explico dentro da metodologia que a gente trabalha, desvendando a DTM, metodologia totalmente inovadora, formada para fazer você gerar resultado do absoluto zero até o avançado.
E dentro dessa perspectiva, a gente precisa entender uma coisa para poder melhorar o nosso paciente. Veja essa dinâmica que a gente vai fazer, tá? Quem aí associa muito ao estresse, tem muito estresse, tá? Tem muito estresse e sente dores. E sente dores. Sistema estomatognático e cervical. Quem aí? Essa é uma dinâmica impactante, tá? Quem aí sente, fala para mim. E aí, o que é que eu quero trazer para vocês dentro de uma dinâmica? Eu quero que você, quem sente, olha, a Joelma que sente muito, a Elisângela que sente muito, como os seus pacientes. Geralmente são pessoas que sentem, ó, muita tensão em trapézio. Quem sente aí relacionado com tensão no trapézio? Fala aí. Do outro lado, também tensão no trapézio. Quem sente aí? Em base de nuca, quem sente aí? Lembrando que esta é uma dinâmica que eu vou adaptar técnicas que eu faço dentro da minha metodologia. E aí é o seguinte, se você for paciente, não faça. Se você for fisioterapeuta, tem uma noção já da fisiologia, de tudo que a gente vai fazer, aí você faz, tá? Mas se você for paciente, que às vezes vem e entra paciente aqui para assistir, não faça, porque pode lhe prejudicar se você não tiver, tá? E dentro dessa perspectiva, vamos lá. De 0 a 10, eu quero que você nivele as suas dores, tá? Principalmente aqui nuca, tá? Principalmente a região de trapézio, base craniana e também avalie, ó, abrir e fechando. Abrir e fechando a boca. Sentindo isso, eu quero que você sinta isso no completo, tá? No completo. 10 sendo muita dor e 0 sendo zero dor, tá? E o que é que eu quero agora? Eu quero que você, tá? Presta muita atenção. Você vai inicialmente, tá? Inicialmente, trazer assim, ó. Aqui. E aqui. Aqui. E aqui. Esse é o movimento que eu quero que você faça, tá? Esse é o movimento que eu quero que você faça logo após você fazer uma coisinha aqui, tá? O que é que eu quero? Eu quero que você pegue, tá? Eu quero que você pegue os seus polegares e encaixe posterior na nuca, tá? Seus polegares aqui. E aí você vai fazer assim, pegar o polegar, colocar na nuca, pegar o outro polegar, colocar na nuca, tá? E ao colocar na nuca, eu quero que você faça, ó, puxa para trás o polegar, puxando o occipital e empurre para frente o polegar, empurrando o occipital para dentro. Puxa o polegar para trás e para frente, 10 vezes. E para frente. E para frente. Puxa para trás o polegar e empurra para frente. Puxa para trás e empurra para frente. Puxa para trás e empurra para frente. Faz essa dinâmica. Vai. Puxa para trás e empurra para frente. Puxa para trás e empurra para frente. Só com isso já começa a perceber como já solta essa região. E agora eu quero te passar para outro nível de dinâmica. Eu quero que você respire fundo, tá? Respire fundo assim, ó. E faça isso. Solta o ar. E faça isso. Respire fundo. Solta o ar. E faça isso. Você faz isso 10 vezes, tá?
10 vezes essa perspectiva. Inspira. Inspira. Dez vezes isso, mobilizando o occipital nessa região, tá? Logicamente, quem é profissional, que é diretamente para você, deve estar entendendo tudo e fazendo a técnica, a dinâmica comigo, tá? A dinâmica comigo, tá? Quem é paciente, logicamente não é o lugar de vocês aqui, porque o conteúdo é extremamente técnico para ensinar profissionais a eliminar a dor. E eu estou adaptando um procedimento que estimula o reequilíbrio das tensões. Eu estou adaptando a fisiologia para gerar isso, tá? E aí, quem fez as 10 mobilizações? E fez as 10 mobilizações com a respiração. Fala aí agora como está se sentindo. O quanto melhorou? Quantos por cento está se sentindo? Quanto vocês estão sentindo? Caraca! Veja que gera uma sonolência, gera um sono, gera um relaxamento relaxante. Uau! Relaxante. Zero dor. Melhorou muito. Mais relaxada. De 6 para 3, mas de 9 caiu para 2. É essa metodologia, a construção desse raciocínio clínico que eu construí, essa metodologia que eu quero dar para você. E aí, literalmente, gente, literalmente, quem quer essa metodologia, coloca aí, escreve, quero esse método. Coloca aí, quero esse método. Quero esse método. Coloca aí, botei no Instagram, vou botar no YouTube, Facebook, quero esse método. Coloca aí, gente, coloca aí. Quem quer de fato descobrir como raciocinar e integrar o seu paciente de forma a eliminar a dor do paciente e a tensão já no primeiro atendimento. Se você quer isso, você deseja isso como profissional para sua vida e sabe o quanto isso gera de benefícios, gente, é surreal o que vai acontecer na sua vida. É surreal. Com essa metodologia, veja que eu estou trabalhando com vocês aqui. Estou trabalhando com vocês aqui. E à distância, online. Muitos de vocês eu nem conheço. Não sei nem se é moreno, se é loiro, tem cabelo cacheado ou liso. E eu consegui online, através da internet, deixar você relaxada com duas técnicas. Por quê? Porque eu sei efetivamente o que o estresse para as pessoas que têm problema no sistema estomatognático sofre, faz a pessoa sofrer. Eu sei o gatilho onde aperta para você ajustar o equilíbrio corporal do paciente. Eu sei de fato o que você precisa para deixar o seu paciente sem dor. Eu quero lhe ajudar a ser esse profissional de alto nível. E aí, gente, dentro dessa perspectiva, veja como
um grande obstáculo da nossa vida se torna uma oportunidade enorme de crescimento profissional. Uma oportunidade enorme, porque qual é o maior obstáculo na vida dos pacientes hoje? Ah, doutor, sinto muita dor por conta do estresse. Isso é um problema, é um obstáculo. E dessa forma você precisa integrar esse obstáculo e transformar em uma oportunidade. E o conhecimento transforma. O conhecimento leva você além. O conhecimento faz você deixar o paciente feliz, satisfeito, faz você não ter medo, gera segurança em você, faz você construir um raciocínio clínico. Independente se você é estudante, recém-formado, ou formado há vários anos, já atua na área ou não. Só faz o seguinte: calça tua sandália da humildade. Calça tua sandália da humildade. E vai aprender na jornada. E aí a Joelma falou uma coisa interessante agora aqui nos comentários. Outro desafio é precificar. Prestem muita atenção sobre isso. Esqueçam o preço e trabalhem por valor. Esqueçam o preço e trabalhem por valor. Pacientes que vêm atrás de preço, por preço vão embora. Pacientes que vêm por valor, o valor ele fica e traz a família. Presta atenção no que eu estou te dizendo. Você está prestes a transformar sua carreira, entrar em um novo nicho de trabalho, entrar em um novo mercado. Um mercado que tem milhares de pacientes e dezenas de profissionais, 100 profissionais capacitados. Ou seja, existe uma demanda alta e pouca trama profissional para fazer isso. Então, conquista o teu paciente pelo valor. E qual é o valor? É o mesmo valor que, ao invés de comprar uma roupa básica para fazer atividade física, você compra uma da Nike, você compra uma da Adidas, você compra uma da Reebok. É sobre isso que eu estou falando. Você tornar o seu atendimento uma marca registrada. Ou seja, cara, doutora Joelma, ninguém fez isso por mim. Obrigado. E de obrigado em obrigado, sua agenda vai lotando, você aumentando o seu preço e você construindo. Agora, para isso, resultado. Para isso, resultado. Resultado é o melhor marketing para o profissional. Resultado. Consistência. Resultado. Tá? Resultado atrás de resultado com a construção do raciocínio clínico. E aí, esse pequeno passo que eu dei hoje aqui para vocês, que eu introduzi aqui com vocês, é que eu quero que você comece a matutar na sua cabeça. Comece a contextualizar na sua cabeça para que o seu paciente fique verdadeiramente bem. Construa uma lógica e traga o seu valor através do resultado. Valeu, tchau, foi bom demais, valeu, tchau.